Boa tarde, já temos quórum, vamos começar com o concurso hábito. Vamos começar com a aprovação da ata da última reunião, que foi a 068, de 5 de outubro de 2017, que foi a todos os conselheiros por e-mail. Em discussão, a aprovação da ata, favorável para a disposição. Aprovado a ata 068, de 5 de outubro de 2017. Vamos para expedientes, escreva a secretaria. Me inscrevo, mais alguém quer escrever expedientes? Talvez, senhora, desculpa. Daniela. Márcio. Mais alguém expedientes? Então, com a palavra, a secretaria. Boa tarde também a todos. Secretaria, a gente tem a anunciar a posse de novos conselheiros, conforme expediente endereçado pelo diretor-geral do respectivo centro. Né? São eles, então, a professora Ivonete da Silva Ramos, como titular, o professor Nélio Amboni, suplente, bem como representante do chefe do departamento da ISAG. Professora Ivonete, seja bem-vinda nesse conselho. E temos a posse do professor Leonardo Piermarchini como titular e a professora Márcia Pompeu Nogueira como suplente, representante do chefe do departamento do Centro de Artes. Está ali o professor Leonardo, seja bem-vindo, professor. Secretaria, isso é isso. Obrigado. Eu tenho aqui alguns pedidos. É o quinto processo da pauta, o 17.417, que é solicitação de abertura do concurso público para docentes, e o 17.430, o 6, que é concurso para técnico universitário de suporte. Eu gostaria de pedir regime de urgência, que na verdade a gente tem um prazo eleitoral até mês de julho do ano de 2018 para ter um concurso homologado. Se a gente discutir isso só em março do ano que vem, a gente não tem tempo hábil para fazer um concurso e homologar, tá? Então, por isso eu peço regime de urgências do processo 5 e 6 da pauta. E o sétimo processo da pauta, que era a questão da resolução de coletivo de bolsa, a gente não conseguiu terminar o parecer técnico sobre ele, peço para ser retirado de pauta. Primeiro vamos votar em votação, em discussão, regime de urgência. Favorável para discutir o regime de urgência dos processos. Em votação, regime de urgência. Favorável para a comissão. Aprovado o regime de urgência nos processos 17.417 e 17.430. Quem quer ser sustentado pauta. Senhora Daniela. Boa tarde. Eu sou suplente, professor Grimo, na FED. E eu gostaria de solicitar, se possível, a antecipação da pauta. Eu tenho um processo para relatar, que seria o 11º, mas por motivo de uma reunião da extensão que eu tenho, daqui a pouco, se pudesse antecipar. Eu sou relator do processo 12.747/17, eu gostaria de me tirar da pauta. Então, estão retirados da pauta o processo 7º e o processo 10º da pauta. E vou votar em votação a inversão de pauta do 11º processo 14.993 ser o primeiro item da pauta. Favorável à minha disposição. Aprovado. Então, não tendo mais nada para expediente, vamos começar a nossa ordem do dia. Então, o primeiro processo é o 14.993/2017. Com a palavra, a conselheira Daniela. Boa tarde a todos. Então, o professor Divino fez esse parecer, eu estou como suplente e vou relatar. Devo falar o histórico ou posso ir a partir da análise? Não sei. Vou falar então do histórico aqui. O processo é o 14.993. Interessada, a professora Rosângela de Souza Machado, coordenadora da COVEST, da Coordenadoria de Vestibulares e Concursos. Ela solicita a alteração do anexo único da Resolução 083-2011, Consune.
O histórico, vou pular o histórico e vou direto para a análise, acho que é melhor, né? É, a Covest encaminha a solicitação de ajuste do anexo único da resolução 083/2011 com o SUNE, na qual constam os valores de referência, valor de piso de vencimento, PV, que definem um valor que é pago como gratificação pelos serviços prestados na realização de concursos públicos e concursos do vestibular da UDESC. As justificativas apresentadas pela coordenadora da Covest para os ajustes são as seguintes, abre aspas, faz-se necessário serviços especializados e particularmente na aplicação dos certames com candidatos com deficiência que necessitam de atendimento especial. O atendimento diferenciado em provas de seleção é uma obrigação de todas as IES e é um direito de todas as pessoas com deficiência e, em conformidade com a legislação em vigor, os candidatos com deficiência têm direito, durante a aplicação de prova, às seguintes funções. Maior tempo de prova, provas impressas de forma ampliada, ledor, profissional que lê em voz alta para o vestibulando, transcritor, profissional que auxilie a transcrever a redação, as questões discursivas e o gabarito, ledor para o cego e outra medida necessária conforme solicitação, prova de redação poderá ser feita em braille, se solicitado pelo candidato, auxílio de intérprete na língua brasileira de sinais Libras. Os itens alterados, incluídos e excluídos, estão discriminados na folha 3, 4 e 5 deste processo. Aqui o professor Divino fez uma relação, né, dos itens que foram excluídos ou alterados nesse processo, que são, tem relação com revisor gramatical do vestibular de inverno, revisor didática do vestibular de inverno, revisor gramatical, né, também solicitando uma alteração no que diz ao impacto financeiro, não é, equiparando o valor do vestibular de inverno, corretor de redação, corretor de questões dissertativas, corretor de redação, fiscal especial, apoio financeiro local de provas, apoio à informação. Aqui, depois, ele, em relação à aplicação das provas, nesse quadro, ele discrimina os novos itens a serem incluídos, que a Rosângela está solicitando, né, que eu vou ler aqui para vocês, que seriam fiscal especial, né, prova com um horário que exigiria um horário adicional, fiscal especial intérprete de Libras, fiscal especial para fazer a leitura da prova, fiscal especial para fazer a transcrição de prova, captação e edição de vídeo, editor de áudio, revisor de tradução de Libras, intérprete de Libras para traduções de editais e vídeos e operações especiais. A maior parte das gratificações pagas tem quantidade variável de acordo com a demanda. As demais têm demanda restrita com impacto financeiro pouco significativo em relação ao montante global gasto no certame vestibular. De acordo com as estimativas constantes no processo, baseadas em informações do certame 2018-1 e em contato telefônico com a Covest, a estimativa mínima para impacto financeiro é de R$17.791.012. De acordo com a coordenadora da Covest, um certame de vestibular de verão tem custo aproximado entre R$800.000 e R$1.000.000. Vale destacar que algumas gratificações não estão quantificadas. A fim de ilustrar essas alterações de maneira sintática, é apresentado um quadro na página seguinte. Esse quadro aqui eu posso passar para a leitura dos senhores também, né? Um quadro que está bem detalhado. E agora, então, eu vou ler o parecer do professor Divino. Em função da necessidade do atendimento diferenciado exigido pela legislação e pelo impacto financeiro relativamente ser muito ínfimo, sou de parecer favorável à aprovação de todas as alterações encaminhadas no processo. Vamos agora ao primeiro item da pauta, é o processo 61/27/2017, com a palavra do lado por Jean Passos.
Boa tarde a todos. Esse processo ele é um processo bastante simples. Trata-se de um convênio entre a UDESC e a Prefeitura Municipal de Joinville, cujo objeto é a cessão de um servidor municipal, um engenheiro civil, para trabalhar naquele centro. Então, o processo ele cumpriu todos os trâmites necessários, tem o de acordo do governador do estado, tem também aqui um documento da Prefeitura Municipal de Joinville, atestando a remuneração desse servidor. Consta também o termo de convênio assinado pelo reitor da UDESC, pelo prefeito municipal de Joinville. Então ele veio para o CONSAD para homologação. Esse processo refere-se ao ano de 2017. E posteriormente tem também uma instrução normativa da PROPLAN, colocando que a remuneração desse servidor, que perfaz aproximadamente 117 mil ano, ficará a cargo do centro, que o próprio centro tem que alocar esse valor no seu orçamento anual. Então, o meu parecer é pela homologação desse processo. Ele vem da prefeitura? Exatamente, um engenheiro civil, um servidor municipal que está trabalhando no CCT, precedido ao UDESC. Pelo que eu observei é que, como não havia ainda um profissional concursado, né, da UDESC, então houve a necessidade daquele centro em solicitar um profissional do município. E essa CP ainda não dá de 3 minutos. Não havendo mais CP a discutir, em votação, favoráveis com a disposição, aprovado. Processo 14.009/2016, com a palavra do nosso conselheiro Mário Ezequiel. Vai pular, depois a gente volta ao final. Terceiro processo da pauta, o 20.433, com a palavra o relator conselheiro José Carlos de Souza. Boa tarde a todos. O processo trata então da reforma curricular do curso bacharelado em sistemas de informação, né? Esse processo já foi discutido amplamente no CONCEP, ele já foi aprovado lá, o mérito dele. E aqui no CONSAD cabe a gente discutir o impacto financeiro, se há ou não, né? E esse processo, segundo instrução técnica da PROPLAN, instrução técnica número 37/2007, não haverá impacto financeiro referente a novos investimentos e nem a novas contratações de professores. Que os professores que estão lá hoje assumiriam as disciplinas novas. Na verdade, o que está se fazendo aqui é transformando alguma carga horária de TCC em disciplinas obrigatórias. E como os professores que estão lá têm condições de assumir essas disciplinas, então não haverá impacto financeiro. Então, diante disso, eu sou favorável à aprovação da reforma curricular do curso de Sistemas de Informação do CEPLAN. Obrigado. Em discussão. Uma vez que quer discutir, sem discussão, favorável. Próximo processo é o 17.419. Eu sou relator, mas vou passar a presidência do SUSEC. Esse processo ele trata, tá? É uma proposta de alteração do anexo 1 da Lei Complementar 345 de 2006. Esse processo, na verdade, o anexo 1 ele trata do quantitativo de vagas que a gente tem, tá? Para professores, técnicos e dependendo dos técnicos, se são técnicos de suporte, desenvolvimento, execução ou serviço. Histórico. Foi instituído pelo magnífico reitor, em conjunto com os diretores gerais, grupo de trabalho com o objetivo de realizar estudos sobre o concurso público para técnicos universitários. Em 13/11/2017, o grupo de trabalho encaminhou ao reitor comunicação interna solicitando a transposição de cargos de técnico universitário de execução para técnico universitário de suporte. Em 23/11, a PROPLAN emite instrução técnica 088/2017 a fim de verificar a ocorrência de impacto orçamentário financeiro no plano de cargos e salários, na mudança do anexo 1 do plano de cargos e salários.
Aqui cabe ressaltar algumas questões. Em 2011, quando os conselhos superiores já fizeram alterações do plano de carreiras que ainda não foram bem-sucedidas na aprovação do governo, a gente tinha aumentado as vagas de técnico de suporte, né, que exige no mínimo ensino médio, e técnico de desenvolvimento, que exige a formação universitária. A gente já tinha feito essa ampliação. Essa ampliação também foi priorizada em 2013, né, pela equipe, e foi encaminhada pro governo. Esse processo foi rejeitado no governo porque eles entendiam que havia impacto financeiro, né? Eles entendem que toda vaga criada nova é uma possibilidade de impacto financeiro. Então, por isso, esse processo ficou parado lá e não conseguiu ter êxito. No entanto, a gente entende que a gente pode fazer uma forma de fazer essa transposição, de aumentar cargos de técnico de suporte sem ter um impacto financeiro. Como isso seria feito? A gente vai extinguir, né, 4 vagas de execução e 65 vagas de serviço. Execução são técnicos que exigem só o nível fundamental e serviço até quarta série. Que a comissão não entende que, apesar dos valorosos serviços prestados por essas pessoas, que a universidade não deveria mais contratar técnicos de execução e de serviço, deveria priorizar técnicos de suporte e técnicos de desenvolvimento, né? Até porque muitas vezes os técnicos dessas categorias são que a gente tem a maior rotatividade, pois são salários mais baixos, né? E em 99% dos casos, quando eles vêm, eles já têm uma qualificação acima da exigida, né? Então a gente entende que poderíamos extinguir essas vagas, que seriam 69, e aí com o valor dessas vagas em vervês, se pegou a categoria 1, se fez multiplicado pelo número de vagas e se viu na categoria A1 do suporte quantas dariam. Então, a gente extingue 69 vagas de execução e serviço e cria 50 vagas de suporte. Na verdade, essa criação também vai ajudar no próximo processo que eu vou falar sobre concurso de técnico. Ela também tem uma razão para os dois processos estarem entrando no mesmo CONSAD. Então, o processo ele vai ter um impacto financeiro de R$13.000 por ano. Por quê? Porque, por causa do arredondamento, dariam 49,8 vagas. 49,8 não dá, tem que arredondar. A gente arredondou para cima, para 50. Então, o impacto seria de 3,23 VRVs, que daria R$1.000 mensais, R$13.000 no ano. Só que a gente usou aqui também como argumento que, apesar de ter um impacto, este impacto de 13 mil, também existe uma redução de impacto na questão do vale alimentação. Porque eu vou trocar de 69 vagas para 50. Então, eu tenho 69 vales de alimentações a menos para pagar, né? Então, considerando o valor do vale alimentação em R$ 29,25 por dia, o que a gente economizaria de vale alimentação seria R$ 134.000. Então, no todo, o processo teria, em vez de um aumento de despesas, uma redução de despesas de R$ 121.355,74. E aí, o quadro anterior, né, que a gente tinha 362 técnicos de desenvolvimento, 269 técnicos de suporte, 223 técnicos de execução e 98 de serviço, vai passar a ser 362 de desenvolvimento, que é o mesmo número, 319 de suporte, que são 50 vagas a mais, 219 de execução, que são 4 vagas a menos, e 33 de serviço, que são 65 vagas a menos. Mediante o que está já citado, voto pela aprovação da alteração do anexo 1 da Lei Complementar 345/2006, ficando o quadro de técnicos como o já citado. Obrigado. Obrigado. Um pouquinho embaixo. Alô. Pessoal, obrigado pelo relato, Matheus. Vou abrir a discussão. Discussão de 3 minutos. Alguém quer se manifestar? Paulo? Mais alguém? Jean? Conselheiro Paulo? Boa tarde, pessoal. Na verdade, seria... Também não está sendo desligado? Tá, ele que não está. Eu acho que desliga o tempo.
Na verdade, é mais um questionamento. Fazendo essa conversão, extingue-se o cargo à execução ou não? Seria mais nesse sentido? Porque daí é saber como que fica a situação dos servidores que hoje são execução. Eu acho que no passado já teve algo parecido com o pessoal que era serviços, né? Então seria só para esclarecer isso. O colega ali já colocou mais ou menos a minha dúvida. Eu quero saber se vai continuar tendo concurso para técnicos de execução ou não. E quando tu falou em redução do vale alimentação, seria redução de 19, né? E não de 59. É isso, né? Ele falou redução de 69. É isso, né? Redução de 19. Né? 19. Sim, a redução são de 19, né? Porque são de 69 para 50. Então são 19 a menos. Se eu falei errado, peço perdão. E sobre a questão do técnico de execução, eles continuam existindo, não está sendo extinto. A gente pegou as vagas que tinham remanescentes. Ainda deixou algumas, deixou 10 vagas liberadas para se a gente quiser depois fazer algum concurso de motorista, tá? A nossa intenção inicialmente é não fazer concurso para técnico de execução, tá? Mas as vagas ainda existem. A gente vai priorizar os de suporte, a gente está diminuindo a quantidade de vagas. Então, o que está lá sobrando, porque hoje no plano de carreiras a gente teria disponíveis 105 vagas do desenvolvimento, 18 do suporte, 14 do execução e 65 do serviço, né? Então a gente está diminuindo o teto dessas duas categorias, execução e serviço, e mas elas continuam existindo, né? Se continuar entendendo que deve se priorizar suporte, assim que vagar mais vagas de execução, se faz a transposição novamente, tá? A gente não deixou nada automático, a gente fez para refletir esse momento. Obrigado, Matheus. Mais vou dar 2 minutos. Mais alguém quer se inscrever? Então, vou colocar em votação. Aqueles que concordam com o voto do relator, permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Passo de volta aí à presidência, Matheus. O processo é o 17.407. O Leonardo Sec é o relator e lembro aos conselheiros que o processo está em regime de urgência. Pessoal, esse processo ele é aquele, eu acho que todo mundo está esperando, né? Esse e o próximo, esse daqui trata da contratação de concurso público aí para professores. E o próximo vai... Deixa só o carrinho passar. Sem microfone é pior. Não conseguiu? Ah, legal. Maravilha. Então, pessoal, trata da abertura do concurso público para docente. Eu vou fazer uma leitura bem breve aqui, histórico, e depois entrar na análise. Beleza? Em 4 de outubro de 2017, a professora Soraya Cristina Tonon da Luz, pró-reitor de ensino e presidente do grupo de trabalho de concurso público, solicitou à Proplan a apresentação do quantitativo de professores universitários que podem ser contratados a partir do segundo semestre de 2018 por concurso público a ser realizado. Em 24 de novembro, a Proplan apresentou a Instrução Técnica 87/2017, na qual indica a possibilidade de contratação de 40 professores universitários a partir de julho de 2018 em concurso público a ser realizado no próximo semestre. Análise. O plano de carreira da Universidade do Estado de Santa Catarina tem como teto de contratação o total de 900 vagas de professores universitários. Devido às aposentadorias recentes, a Universidade conta atualmente com 839 professores, remanescendo 61 vagas a ocupar. O grupo de trabalho do concurso público realizou no ano 2018 intenso trabalho, conseguidas reuniões para estabelecer critérios de priorização
e distribuição das eventuais vagas que viessem a ser aprovadas por concurso público da UDESC. A situação financeira orçamentária do Estado de Santa Catarina, como é de conhecimento público, provocou descontinuidade do crescimento da arrecadação tributária, o que afetou a UDESC especialmente nos anos 2016 e 2017. Além disso, o crescimento vegetativo de despesas de custeio e aumento de despesas de pessoal fez com que a Universidade adiasse a tomada de decisão sobre a abertura de concursos públicos para fazer frente às necessidades de reposição de pessoal docente e atendimento dos PPPs dos cursos. Esse cenário ficou vigente até metade de 2017. A partir do segundo semestre de 2017, a arrecadação tributária do Estado e consequente receita do decimal da Universidade voltou a crescer, permitindo a proposição de realização de concurso público para a contratação docente. Embora o cenário financeiro orçamentário tenha melhorado, é necessário que se mantenha o acompanhamento da arrecadação, bem como o monitoramento do crescimento vegetativo com folha de pagamento e a integralização da contribuição previdenciária patronal a 28% a partir de 2018. Foi a partir desse cenário que a Proplan realizou o estudo técnico para indicação do quantitativo de 40 vagas, considerando que a previsão de receita em 2018 é de R$ 440.593.000, como consta na lei orçamentária anual, acrescida dos valores autorizados na lei 17.056, de R$ 4.955.000, do Fundo Social da Celesc. Essa previsão de receitas é variável de acordo com a arrecadação calculada pela Diretoria de Tesouro da Secretaria do Estado da Fazenda, que ao longo do exercício financeiro libera a cota de programação orçamentária financeira para a realização das despesas da Universidade. Obrigado. Com a integralização das 61 vagas disponíveis para ocupação de contratação docente, poderíamos incorrer na impossibilidade de reposição da inflação dos vencimentos do VRV referentes ao exercício 2016, que é aquele 6,9% que ainda estamos devendo, e o 2017, a inflação a ser calculada ao final desse exercício pelo IPCA, que ambas reposições são de interesse da comunidade universitária para a recuperação em 2018. A integralização total das 61 vagas docentes também provocaria a impossibilidade de contratação dos 14 técnicos universitários de suporte que está sendo proposta no processo 17.430 a seguir aqui no CONSAD. Essas considerações estão presentes na análise técnica da Proplan, que demonstrou a possibilidade de contratação de 40 professores universitários em concurso público a ser realizado em 2018, com entrada no segundo semestre, a partir de julho de 2018, respeitando o limite de comprometimento de 75% das receitas com as despesas de folha de pagamento, conforme a Lei 345/2006, o nosso querido Plano de Carreiras da Universidade. Por fim, esse processo traz elementos para análise tão somente do quantitativo de vagas de docentes para concurso público e contratação do exercício 2018, não fazendo parte do parecer a distribuição das vagas, tema esse que é concernente às discussões do Grupo de Trabalho de Concurso Público, presidido pela professora Soraya Tonon da Luz. Então, meu voto, sou de parecer favorável à aprovação das 40 vagas para provimento de concurso público a partir de julho de 2018, com realização de concurso no primeiro semestre do próximo ano para a categoria de docente universitário. Obrigado. Em discussão, só dá 3 minutos. Mais alguém? Com a palavra? Boa tarde. Na verdade, nem há em relação ao voto, sou favorável à abertura dos 40 vagas, mas é um ponto até que eu tinha participado dessa comissão na qualidade de suplente, e tinha um ponto que a gente levantou ao longo das discussões, e eu só venho aqui para pedir que no Consune, até lá a gente possa rever esse ponto, que é o seguinte: no meu modo de ver, a forma que a gente faz a contratação via concurso público não é a mais adequada. Então a gente deveria rever um modo de contratação, e isso que a gente tinha falado, mudar os moldes que a gente faz concurso público. Ok, tem as 40 vagas, que faz parte aqui desse conselho aprovar, mas no Consune, quando for abrir,
o edital de concurso público tem que ser encaminhado paralelo o modo que vai ser contratado. Por exemplo, alguns centros podem passar por isso, e no nosso centro tem essa situação. Às vezes, você pode pegar um professor que fez ali aquele concurso e às vezes não é uma pessoa mais adequada, ou, digamos assim, tem um perfil psicológico mais adequado. E isso daí vai ser um problema institucional. Então, deveria ser revista formas, e até mesmo assim, na própria forma que você vai fazer a prova. Já participei em bancas que a banca é aberta, a aula é filmada, e fica muito mais fácil para você poder pegar e ter uma transparência muito maior no modo que é feito o concurso. Então, eu acho que alguns detalhezinhos em relação ao concurso público deveria ser revisto para a gente evitar aí problemas vindouros. Então é só isso, sou a favor da abertura dos 40 vagas, mas só para a gente deixar isso aí meio que alinhado, que olha, vamos abrir, mas a gente tem que rever o modo que a gente contrata. Obrigado. Esclarecimento, professor, a gente tem uma resolução específica que fala da forma da contratação de concurso público e processo seletivo, né? Naquela resolução ela fala quais são esses trâmites. Nesse momento, a Proen, com um grupo de trabalho, está trabalhando em cima dessa resolução. Eu até participei de uma reunião junto com os diretores de ensino sobre isso. Né? O edital, na verdade, é a responsabilidade da Proag, então eu também trabalhei. Até a questão, por exemplo, da banca ser filmada também já foi debatido, e estamos trabalhando para viabilizar isso. Tá? Então, a gente está fazendo essa alteração e vai botar essa discussão em pauta daquela resolução específica. Tá? Rodado 2 minutos, alguém quer se inscrever? Só então vem aqui e faz nas 2 minutos. Obrigado. E o celular aqui? É meu. Na verdade, o que o Modro falou, a gente não pode mexer porque é uma resolução, a gente não pode mexer na resolução. A forma de contratação, esse grupo não pode mexer. Mas não pode alterar a resolução? Aí sim, tem que alterar a resolução. Então, altera-se a resolução. É, só que a única coisa que foi alterada, né, que a gente passou, até foi uma reunião que o teu centro não tava, é o único centro que não estava presente, foi para mexer no edital. Né? E para mexer no edital, a única coisa que foi alterada no edital foi que passou de 14 horas do primeiro ano para 12 horas. E várias questões foram levantadas em relação a isso, mas a gente nesse grupo não pode alterar, porque tem que alterar a resolução. E aí tem que discutido, né? Só para a gente voltar ao assunto. É um assunto que está sendo discutido em paralelo, que não é um assunto específico desse processo. Sim, tá. Está sendo discutido, e a forma correta de mudar é a alteração da resolução específica sobre o assunto. É isso, mano. Tá. Então eu não sei se nesse concurso ainda vai dar tempo hábil de conseguir fazer isso. Rodada de 1 minuto, mais alguém? Não havendo mais quem queira discutir, em votação, favorável à permanência da comissão, aprovado por unanimidade. Tem que voltar para cá, que tem que estar lá agora. 17.430/2017, agora comigo. Vamos para o próximo. Esse processo aqui, na verdade, ele trata da abertura de concurso público para técnicos universitários de suporte, tá? São os de nível médio que a gente estava discutindo anteriormente, tá? Ele propõe a abertura de 14 vagas, distribuídas da seguinte forma: uma vaga por cidade e uma vaga para cada unidade administrativa, né? Então, nós temos 13 unidades administrativas, 12 centros mais reitoria, e o CEL fica com 2 vagas, porque o CEL tem 2 cidades, Pinhalzinho e Chapecó. Por que que a comissão, é o mesmo grupo de trabalho que propôs isso, por que que está propondo dessa forma? Porque a gente está passando uma alteração para ampliar o número de vagas de suporte, aquelas 50 vagas.
né, que a gente já falou anteriormente. Aqui a gente não pode abrir, por enquanto, um concurso para mais vagas do que a gente tem no quadro, né? E para depois a gente chamar a vaga de reserva, eu preciso dar pelo menos uma vaga para aquela cidade. Se eu botei uma vaga, depois eu posso continuar chamando pessoas para aquela cidade. Então, por exemplo, se alguém se aposentar num centro e ele for um técnico de suporte, eu posso repor aquela vaga. E vagas a mais, assim que a gente conseguir a aprovação do outro processo que a gente passou, a gente vai poder distribuir essas 50 vagas. E a forma de... A gente não quis agora fazer uma distribuição muito complexa e grande de 18 vagas, porque só são 18 vagas. Né? 18 vagas, sendo que 14 já deveriam respeitar para manter as unidades funcionando e para todas as unidades depois terem o direito de chamar. Porque o processo eleitoral, pelo que a gente começou na Projuro, o problema é a homologação do concurso, não é a chamada posterior. Então, se a gente consegue homologar depois em todas as cidades e aprova a alteração do plano de carreiras, a gente consegue depois distribuir as outras 50 vagas. Então, eu vou dar uma lida agora no relato, depois de explicado. O histórico foi instituído pelo magnífico reitor em conjunto com os diretores gerais, grupo de trabalho com o objetivo de realizar estudos para concurso público para técnicos universitários. Em 17/11, o grupo de trabalho encaminhou ao reitor comunicação interna solicitando a abertura do concurso para 14 vagas de técnico de suporte. Em 24/11/2017, a Proplan emite instrução técnica 089, a fim de verificar o correto impacto orçamentário. O processo em análise solicita a abertura de 14 vagas para concurso público cargo de técnico universitário de suporte, divididas em uma vaga para cada unidade administrativa da UDESC, centros e reitoria, sendo garantida duas vagas para o CEL por possuir sede em duas cidades distintas. É considerado que em 2018, de acordo com as leis eleitorais, foi permitido homologar o concurso público até o mês de junho. Para o número de vagas, estão sendo considerados existe o limite da contratação do plano de carreiras. No entanto, tramita nos conselhos superiores o processo 17.419/2017, que converte os cargos de técnico de execução para técnico de suporte. Considerando que é necessário existir uma vaga aberta por localidade para possibilitar o cadastro de reserva, a fim de realizar a chamada futura e atender o crescente demanda de técnicos da UDESC. Dessa forma, a distribuição abaixo proposta nos parece adequada, pois explicitará a reposição de pessoal e aumento de vagas com aprovação da alteração do anexo 1. Uma vaga para Balneário Camboriú, uma vaga para Chapecó, 6 vagas Florianópolis, uma vaga Ibirama, uma vaga Joinville, uma vaga Lages, uma vaga Laguna, uma vaga Pinhãozinho, uma vaga São Bento do Sul, totalizando 14 vagas. Sobre o impacto financeiro, em seu parecer, a Proplan aponta que o impacto anual de cada técnico de suporte é de R$ 59.219,87, sendo o impacto da proposta do concurso e no exercício de 2018 de R$ 483.628,95, com as contratações começando em junho, e para 2019 de R$ 829.068,20, representando o aumento do comprometimento nas despesas com o pessoal de 2018 em 0,16 em 2018, passando a despesa para 74,28, foi considerado também já o concurso de docentes, 0,26 para 2019 e 0,25 para 2020. Então, a Proplan conclui que, com base nas estimativas, pode-se afirmar que é possível realizar a contratação de 14 técnicos de suporte a partir de junho de 2018, respeitando a previsão do artigo 1º, do parágrafo 1º do artigo 11º da Lei Complementar 3.400/2006, ou seja, o limite de 75% do comprometimento das receitas com despesas de pessoal. Então, por isso, sou favorável à abertura do concurso para 14 vagas de técnico universitário de suporte. Obrigado. Em discussão? Rodada de 3 minutos. Eu respondo depois, senhor reitor. Gustavo. Boa tarde. Só enfatizar, né, que os dois relatos, tanto do SEC para os docentes e agora, ressaltaram a questão da prudência no número de vagas para que seja respeitado a possibilidade de reposição do BRV, né, como apontou o SEC. Então, estamos de acordo. E só uma pergunta: se a publicação do edital dos concursos ou a nomeação depende de autorização do governador ou a UDESC tem a liberdade para publicar edital, para nomear, para chamar os candidatos. Eu vou esclarecer a pergunta da Márcia ali, informal.
Por enquanto, sim, a gente conseguiu fazer o de suporte já. Os técnicos de desenvolvimento, ele é um pouquinho mais complexo, né, essa distribuição, porque a gente está primeiro revisando no quadro o que, que vai se manter, o que, que vai se vai manter. Porque o conselho já aprovou uma questão de todos os planos de carreira ali para extinguir alguns cargos e manter outros. Né? Então, a gente está revisando isso primeiro, vai mandar para os conselhos para ver o que, que extingue, o que, que fica. E depois a gente tem que olhar para cada área diferente o que realmente precisa, para a gente não chamar um monte de administrador, um monte de técnico de educação a esmo sem ter uma ideia geral. Então isso a gente está levantando para cada um. A gente ainda não conseguiu fazer, então a gente está primeiro fazendo isso aqui de suporte. Tá? Sobre a questão do concurso e da nomeação, sim, é a atribuição do reitor, né? Como a gente já fez concurso de docente, de técnico, e nomeação é a atribuição do reitor. O que depende do governo é o quadro geral de vagas. Que foi o que a gente fez no processo anterior. Olhar 2 minutos, mais alguém gostaria de discutir? Professora, mais alguém? Boa tarde a todos. Na verdade, é uma dúvida. Eu fiquei meio perdida aqui naquela tua explicação. Quer dizer que foi um cargo, uma vaga por centro e uma por cidade. Isso. E é analisado da mesma forma a quantidade de cursos, se tem programa de pós-graduação, ficou na mesma análise, não entrou, isso não entrou nessa pontuação? Mas, é uma dúvida. Professora, na verdade, por que a gente fez esse critério? Eu concordo, a gente está trabalhando em critérios mais objetivos, tentando qualificar. O concurso de técnicos é um pouquinho mais desafiador que o de docentes, né? Lá no docentes a gente tem, cada curso tem um plano e tem um quantitativo, né? O nosso a gente ainda não tem. E a gente está tentando formatar isso para fazer esse estudo. Só que assim, professora, a gente só tem 18 vagas. Né? Então, a gente fazer todo esse estudo discutindo esse número para 18 vagas seria um trabalho inglório, porque, na verdade, a gente precisa aumentar o número de vagas. Aumentar o número de vagas é o que a gente fez no processo anterior. Com essas 50 vagas, aí a gente pode discutir isso. Porque se eu simplesmente fizesse esse critério e não desse, por exemplo, nenhuma vaga para a Laguna, hoje, a das 18, a prioridade não é a Laguna da primeira. Eu teria que fazer um concurso novamente para chamar a Laguna, porque eu tenho que ter lá o cadastro reserva. Né? Eu preciso fazer uma vaga para eu poder ter o cadastro reserva. Antigamente eu podia só botar vagas reservas, eu não precisava ter pelo menos uma vaga à disposição. Hoje eu preciso ter uma vaga à disposição. Então, essa forma, na verdade, é para a gente depois, quando conseguir aprovar as vagas, conseguir fazer essa discussão. Tá? A gente está tentando facilitar para depois... O que poderia acontecer? Ah, não. Primeiro, então, aprova 50, discute como vai distribuir, então, aí as 68 e depois faz. Eu estou antecipando já as 14, porque tem muito técnico aposentando também. Se eu já faço isso, eu posso repor aposentado, posso dar uma para cada um e assim que aprovar a ampliação de 50 vagas, eu posso redistribuir. Entendeu? Por isso que não está sendo considerado. Posso pedir para te escrever? Faz a descrição aí. Vamos lá. Rodada de 1 minuto. Mais alguém? Carlos André? Mais uma pergunta. Gustavo? Já. Alex? Nossa, que a minha dúvida é só se a gente vai fazer o concurso para as 14 vagas. E se a resolução é alterada após a homologação do concurso, se não tem problema de datas, porque a resolução é alterada após a homologação do concurso, né? É só essa questão, se a gente vai conseguir aproveitar esse estudo nesse concurso mesmo. Só isso. Carlos André. Na verdade, eu vou responder, professor, porque eu faço parte dos dois. Sim, professora. Nesse levantamento que o Matheus está presidindo, nesse grupo,
ele está levando em consideração, assim, um grupo mínimo de técnicos que precisa num centro. Tá? Esse número, ele é multiplicado por se tem pós-graduação, se não tem pós-graduação, se tem curso de manhã, de tarde, de noite, quantos cursos estão. É um cálculo que ele está fazendo, junto com a gente, né, mas que está partindo dele, que está levando um monte de coisa em consideração. Né, para que depois tu vai chegar a um número de técnicos para, digamos assim, mínimo para cada centro. Né, mas ele não está colocando isso nisso aqui. Ele está deixando para depois, quando tiver um número maior de vagas, para ter. Mas esse cálculo que a senhora está falando tem sim, em cima desse cálculo que ele está fazendo. Conselheiro Gustavo. É uma pergunta se dentro da carreira de técnico universitário de suporte tem várias modalidades, digamos. O centro vai ficar responsável se ele quer chamar um técnico de laboratório ou um técnico de suporte geral? Eu acredito que sim, né? O centro vai dizer qual carreira que ele quer. Sim, Gustavo, o centro vai escolher, a gente vai abrir, né? Assim que tiver os 14 aqui, antes de abrir o edital, a gente vai debater se o centro quer pegar alguma vaga específica do técnico de suporte, tá? E sobre a questão de homologar depois não é um problema, na verdade, porque ele é um pouco diferente do concurso do docente, né? Do docente a gente pede uma vaga específica para uma área específica com uma formação muito específica. Então, geralmente, não me cabe tanto chamar o segundo, terceiro, quarto, quinto colocado, né? Já no concurso técnico, como geralmente ele é mais aberto, eu vou precisar ter as vagas depois. Se eu tiver depois mais 200 vagas, eu posso chamar as 200 vagas desde que eu tenha responsabilidade orçamentária, financeira e tenha vaga, né? Mas se eu precisar fazer um diferente, eu quero fazer para técnico de desenvolvimento. O dele tem que ser mais estudado, que eu vou ter que abrir para administrador, economista, contador, porque eu não vou poder fazer a transição entre eles. Então, por isso que a gente começou por esse aqui. Tá bom? Encerrada a discussão, vamos abrir o processo de votação. Aqueles que estão de acordo com o parecer do relator, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Obrigado. Voltando. O sétimo item foi tirado de pauta, vamos para o oitavo. É o 4702, relator conselheiro Diego Cuco, com a palavra. Suplente. Boa tarde a todos. Então, sou suplente do professor Diego. O processo, então, ele trata da minuta de resolução para a criação do Programa de Auxílio à Internacionalização da Pós-Graduação, PRO-INT-PG, sobre supervisão da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação. Eu vou direto à análise. Então, o presente processo, ele contempla a minuta da resolução, a ata da reunião do comitê de pesquisa, no qual se discutiu a apresentação da proposta PRO-INT-PG, o despacho apresentado pela PROJUR. Então, a minuta de resolução, ela seguiu para a PROJUR e a PROJUR apresenta seu despacho. A minuta de resolução com as correções sugeridas pela PROJUR. Os encaminhamentos do comitê de pós-graduação, a convocação para a reunião do comitê de pós-graduação, a análise técnica do comitê de pós-graduação, o parecer do CONCEP e também uma instrução normativa da PROPLAN. Então, a minuta de resolução, ela propõe o Programa de Auxílio à Internacionalização da Pós-Graduação, o qual tem por finalidade apoiar a realização de estágio de curta duração por docentes pesquisadores de programas de pós-graduação da UDESC, integrantes de cursos de doutorado com conceito CAPES 4, 5 e 6 para a realização no exterior, de atividades de pesquisa, conjunta com pesquisadores estrangeiros vinculados a projeto em andamento no Brasil e no exterior, ou atuação em programas de pós-graduação estrangeiros. O PROINT-PG, via edital, ele considerará uma passagem de ida e volta e 7 diárias internacionais semestralmente aos cursos de doutorado com conceito CAP 5 e 6 e anualmente aos cursos de doutorado com conceito CAPES 4.
Então, a UDESC conta hoje com 6 doutorados com conceito CAP-5, de teatro, ciência do solo, produção vegetal, ciência animal, educação e história, e 5 doutorados com conceito CAPES-4, administração, artes visuais, ciência do movimento humano, planejamento territorial e desenvolvimento socioambiental e bioquímica e biologia molecular. Então, a minuta de resolução ela foi analisada pela Projur e o processo foi aprovado pelo Comitê de Pós-Graduação da UDESC e pelo CONCEP também. A Proplan ela emitiu instrução técnica, na qual apresenta uma estimativa de R$ 192.168 por ano a serem gastos com o PRO-INPG, prevendo, então, 17 beneficiários desse programa de auxílio. Cabe ressaltar que a minuta de resolução ela prevê no artigo 6º, parágrafo único, que a execução do PRO-INPG fica salvaguardada a disponibilidade financeira e as disposições que regem o equilíbrio orçamentário da UDESC. Então, de forma geral, o PRO-INPG visa apoiar de forma regular as ações de internacionalização de programas de doutorado da UDESC e em consonância com o Programa Institucional de Internacionalização da CAPES. Então, nesse sentido, com base nas informações do processo, verifica-se a viabilidade de aprovação da presente minuta de resolução. Então, o voto do relator, favorável à aprovação do processo 4702/2017, que trata da resolução para a criação do Programa de Auxílio à Internacionalização da Pós-Graduação PRO-INPG, sob supervisão da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação. Obrigado. Em discussão. Não haver de interesse de em votação, favorável permanente comissão. Aprovado. Processo nome da pauta, 16027, com a palavra a conselheira Marília dos Santos. Olá, boa tarde. Então, o processo é sobre uma proposta de resolução para criar uma comissão permanente de sindicância e processos disciplinares no âmbito da UDESC. Eu vou falar o histórico. Em 30 de outubro, o magnífico reitor da UDESC, professor Marcos Tomasi, encaminha para análise da Projur a proposta de resolução para a criação de comissão permanente de sindicância e processos disciplinares no âmbito da UDESC, justificando que o intuito da resolução é dar mais celeridade, eficiência, segurança e qualidade para os processos dessa natureza. Em 1º de novembro, a Projur aprova a minuta da resolução. Em 16 de novembro, sou designada relatora. Em 22 de novembro, recebo o processo para o relato. Em 23 de novembro, encaminho o CI para o gabinete do reitor para diligências. E em 24 de novembro, as diligências são respondidas. Análise. A referida proposta de resolução visa a criação da Comissão Permanente de Sindicância, processos administrativos disciplinares, providências administrativas e tomada de contas especial no âmbito da UDESC, para apurar infrações praticadas por seus servidores e discentes. Conforme o artigo 4 da referida proposta, o diretor-geral de cada centro deverá indicar no mínimo 4 servidores efetivos e estáveis para compor a comissão, sendo necessariamente 2 docentes, um técnico de desenvolvimento e um técnico de suporte ou execução para um mandato de 2 anos. Nos parágrafos seguintes desse artigo, prevê que a primeira indicação deverá ocorrer em até 30 dias da data da publicação dessa resolução e 60 dias antes do término do mandato anterior. Caso o centro não possa indicar um técnico universitário de desenvolvimento, o mesmo poderá indicar mais um professor ou técnico de suporte, mediante justificativa fundamentada a ser analisada pelo reitor. O pedido de substituição da comissão antes do término do mandato deve ser motivado e só poderá ocorrer mediante decisão do reitor. O artigo 5º prevê que os servidores que compuserem a comissão permanente serão escolhidos para comporem as comissões específicas, de acordo com suas habilidades e competências. O reitor designará a comissão específica quando se tratar da apuração de responsabilidade de servidores e o diretor-geral do centro quando se tratar da apuração de responsabilidades de discentes, conforme previsto no regimento interno da UDESC. O parágrafo 3º do artigo 5º prevê que, excepcionalmente, a depender do objeto de apuração, poderão ser escolhidos servidores externos à comissão permanente para comporem as comissões específicas.
A resolução também prevê, no parágrafo 4 do artigo 5º, que, mediante termo de confidencialidade, a comissão específica poderá nomear um servidor, preferencialmente dentre os membros da própria comissão, para fazer a secretaria dos trabalhos da comissão, sendo que as atribuições do secretário estarão previstas em instrução normativa específica. O artigo 7º da resolução prevê que os horários dedicados aos trabalhos da comissão serão computados como de efetivo exercício em cumprimento à jornada de trabalho e que, para os servidores docentes, os mesmos poderão alocar até 2 horas no campo de carga horária administrativa em seu plano de trabalho individual, PTI, pelo período que perdurar o mandato na referida comissão. O artigo 8º afirma que os demais procedimentos serão regulamentados em instrução normativa a ser elaborada pelo gabinete do reitor, e o artigo 9º afirma que os casos omissos serão deliberados pelo reitor dentro de suas atribuições. Então, essa relatora diligenciou o processo ao gabinete do reitor para verificar a legalidade de locação de horas administrativas no PTI dos docentes para a referida atividade e também da possibilidade de pagamento de gratificação para os membros que atuarem nas comissões de sindicância e processos administrativos disciplinares, pois essa relatora acredita que seria uma forma de motivar e valorizar os servidores que atuam nesses processos. A criação da gratificação para comissões de sindicância e processos administrativos disciplinares, até onde tenho conhecimento, é possível e legal, conforme prevê o artigo 85, inciso 2, da Lei 6745, que é o Estatuto dos Servidores Públicos de Santa Catarina. Em resposta à diligência, o magnífico reitor reitera que, para a criação da referida gratificação, é necessária uma previsão de lei específica. Essa relatora deixa, então, registrada a sugestão para que seja analisado e elaborado pela reitoria minuta de lei e dados os encaminhamentos necessários para a criação da referida gratificação. Quanto à possibilidade de alocação de horas no PTI, verificou-se que a mesma está prevista no artigo 25, inciso 2, da Resolução 029, que trata da alocação de carga horária administrativa para os docentes. Voto. Diante do exposto, sou de parecer favorável à criação da Comissão Permanente de Sindicância, Processos Administrativos Disciplinares, Providências Administrativas e Tomadas de Contas Especiais no âmbito da UDESC para apurar infrações praticadas por seus servidores e discentes. Obrigado. Em discussão? Não haver quem queira discutir em votação. Favorável com a resolução. Aprovado. O 10º processo foi retirado de pauta. O 11º foi que a gente já tinha feito a inversão e votado. Vamos para o 12º, que é o processo 15.085/2017, com a palavra a relatora conselheira Mariane Stamp. Boa tarde. Então, eu vou ler o meu parecer, iniciando pelo histórico, né? Em primeiro lugar, aqui, o detalhamento do assunto. A interessada Rosângela de Souza Machado, ela solicita a alteração do artigo 1º da Resolução 13 de 2011. Então, o histórico, no dia 10 de outubro de 2017, teve a comunicação interna da interessada para o reitor, fazendo essa solicitação. No dia 17 de outubro, o reitor encaminha para a Proplan, para a Instrução Técnica e para a SECOM para a tramitação. No dia 21 de novembro, a Proplan realiza a análise técnica da proposta de alteração do artigo 1º da resolução, né, e encaminha aqui para a SECOM. Análise. Trata-se de uma proposta de alteração do artigo 1º da Resolução 13 de 2011, que foi alterada pela Resolução número 25 de 2015 do CONSAD e referendada pela Resolução número 26 de 2015 também do CONSAD. Em primeiro lugar, é importante analisar a função de cobrança de um tributo. O valor cobrado de um tributo, neste caso, a taxa de inscrição do concurso vestibular, incorre sobre quem vai usufruir o serviço público. Dessa forma, quem deve pagar as despesas de um concurso público são as pessoas que irão prestar este concurso. Tradicionalmente, o setor público fixa a despesa e estima a receita que irá obter em cada situação.
Contudo, em concurso vestibular, ao elaborar esse processo, não se sabe quantas pessoas irão se inscrever, e muito menos as condições que essas pessoas se encontram, se possuem alguma necessidade especial ou não. Dessa forma, o setor responsável pelo concurso vestibular precisa planejar uma despesa sem saber o seu valor real. Em situações como essas, que envolvem incerteza sobre algumas variáveis, uma forma de minimizar o erro é avaliar o que aconteceu com as receitas e despesas nos últimos períodos em que elas ocorreram. Será que as despesas se pagam? Esse questionamento deve ser sempre refeito, ou seja, a alteração proposta nesse processo deve ser sempre revisada em períodos subsequentes, uma vez que existem inúmeros fatores envolvidos, tais como conjuntura macroeconômica, valor da inscrição do concurso vestibular, entre outros. Feito este esclarecimento, solicitei à Proplan os valores das receitas e das despesas dos concursos de vestibular dos últimos anos. E os mesmos se encontram aqui na folha 13, tá? Se alguém quiser olhar depois. Com base nesses dados, o concurso vestibular tem se mostrado deficitário nas suas edições de inverno desde 2015. Embora nos últimos 3 anos analisados, o superávit das edições de verão do concurso vestibular tenham compensado o déficit das edições de inverno. O propósito do concurso vestibular é que ele deve se pagar. Sendo assim, a resolução número 15 de 2017 do CONSAD, em 1º de setembro de 2017, aprovou o reajuste da taxa de inscrição do vestibular, de R$ 95 para R$ 110. Então, o que a gente tem? A gente tem algumas situações, né? A gente trata aqui de alteração, não sei se todos leram, né? O processo estava disponível ali na página. A proposta de alteração de alguns itens de PV, né? Então, tem 2 tipos de alterações aqui sendo propostas. Alterações para pessoas com necessidades especiais, então a gente exclui um item e acrescenta outros. E uma outra alteração, que seria um reajuste de valor de mercado, principalmente para funcionários externos ao DESC. Né? Então, consta aqui no processo que foi feita uma análise de mercado e muitos valores estavam abaixo disso. Mesmo assim, então, por que eu fiz essa análise inicial? Né, para deixar claro que o concurso deve se pagar. Está sendo feito essa solicitação, mas foi aprovada já um aumento, né, da taxa de inscrição. Então, a gente tem uma receita prevista para isso. Tendo em vista esse histórico, esses valores, a solicitação da senhora Rosângela Machado busca tanto adequar algumas remunerações que estavam fora do valor de mercado, como sugerida no item D, outros serviços do artigo 1º da Resolução 13 de 2011 do CONSAD, bem como ajustar as remunerações para situações de pessoas inscritas com necessidades especiais, sugeridas no item C, aplicação de provas da mesma resolução. Em especial, essa última alteração busca adequar a legislação da UDESC em conformidade com a legislação em vigor para pessoas com necessidades especiais, sendo que esses têm direitos a maior tempo de prova, auxílio para intérpretes de Libras, entre outros direitos que estão elencados na folha 1 deste processo. Já a solicitação do item D, outros serviços, busca adequar o pagamento às pessoas que irão trabalhar no vestibular com valores de mercado. Vale lembrar a dificuldade de organizar um concurso que ocorre normalmente em final de semana e pode levar as pessoas a não terem incentivos para trabalhar nesse concurso. Então, a gente tem que lidar com muitas incertezas, né? A gente não, né? As pessoas que estão organizando esse processo seletivo. Muitas vezes contrata-se ou os fiscais e aí chega lá na hora, não vão, enfim. E por ser pessoas de necessidades especiais ou algumas outras funções aqui que pagam menos, as pessoas não têm muito incentivo para ir. Então, a única coisa que foi proposta é uma alteração simbólica, até aqui de 0,01 PV, tá? Então muda marginalmente aqui, mas vai tentar adequar um pouquinho esse valor de mercado. E aí, averiguando, né? Então, tipo, da onde, quanto é a despesa, quanto foi a receita. Então, existe essa necessidade que já foi alterada com o aumento aqui da taxa de inscrição, então, que ajuda nessa fonte de receita. E, então, a gente, né, o próprio concurso, ele deve se pagar, mas é uma coisa que a gente tem que estar sempre atentos, né? Não é porque a gente está fazendo essa alteração agora que isso resolve sempre. A gente tem que estar sempre verificando como é que analisam, como é que andam as receitas, as despesas, um processo contínuo, né? Não é parar aqui, isso aqui é um ponto no tempo.
Destaca-se ainda que o processo tramitou e teve mérito julgado e aprovado pela Proplan, conforme orientado no processo. Voto. Nesse sentido, considerando que houve aumento da taxa de inscrição do concurso vestibular, conforme a resolução número 15 de 2017, o que gera uma estimativa de receita favorável para o concurso vestibular e que existem necessidades de adequação dos valores pagos às pessoas envolvidas no concurso vestibular, bem como a necessidade de adequação para situações de pessoas que prestam um concurso e que possuem necessidades especiais, sou de parecer favorável à solicitação de alteração do artigo 1º da Resolução 13 de 2011. Obrigado. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Vamos para o 13º item da pauta, é o processo 2259, relator conselheiro Francisco Germano, com a palavra. Boa tarde. Bom, o processo 2259 de 2017, o interessado é a professora Sandra Maria Ferraz. Ela solicita a correção dos valores de prestação de serviços realizados pelo laboratório do CEDIMA, Centro de Diagnósticos Microbiológico Animal. O histórico veio desde fevereiro, denotando que havia uma resolução da UDESC de 084 de 2007, ou seja, esses valores estavam defasados em praticamente 10 anos. Né? Em 22/3, a comissão da Proplan solicitou esclarecimento para embasar uma análise da técnica da professora Sandra sobre o questionamento dos aumentos da inclusão, sugere então uma correção de 81%, que é o valor do INPC deste período, nos valores dessa tabela do Consune lá de 084/2007. Em 15 de maio, né, a Proplan recebe então os esclarecimentos e fez a seguinte situação. Adotada sobre a resolução 84, sugeriu uma criação de resolução para atender os serviços do CEDIMA, com base nos preços das análises dos laboratórios da região, além de citar que a maioria dos exames feitos nos rebanhos são feitos em rebanhos e animais e em quantidades de alimentos, o que inviabilizaria o preço de 81%, né, de correção de 81% em cima do mercado. A professora Sandra, então, apresentou os exames novos realizados pelo CEDIMA e uma nova sugestão de valores baseadas no valor do mercado, com um percentual aproximado de 10% abaixo desses valores. Né? Em junho, a Proplan sugere modificar a resolução, excluir itens da lista da 084 de 2007, sugere que os índices ficarem no INPC. Em agosto, numa CI do lado do CAV, sugeriu que o valor da correção atingisse 50% do INPC, que não contempla lá os 81% do valor sugerido pela Proplan. Porque uma situação que a comunidade carece é que quem solicita os exames são pequenos proprietários rurais e aí, consequentemente, com essa correção de 81, eles não teriam condição de pagar os exames e os ensaios. Em setembro, a professora Cristiane Batalha responde a um ofício do CAV, referente às proposições da Prepan, e que responde ao aumento, achando que o aumento de 81% está novamente demasiado, né, e inviabilizaria, e que sugere um valor aproximado de 30% nas análises também do laboratório de alimentos, tornando mais viável para os clientes que ali usam o laboratório. Em 19 de setembro, né, foi submetido ao Consecav para aprovação de tabelas dos novos valores. As tabelas desses processos estão nas páginas 18, 21, 23 e 24 apresentam valores variando de 30% a 50%. Aí o Consecav aprovou. Na instrução normativa 074 de 2017, a Proplan considerou todas as CIs, os ofícios apresentados, os quadros demonstrativos, os valores atuais reajustados, variando de 0% a 300%.
né, definiu então o reajuste médio na casa dos 32%. Na mesma normativa, segue uma minuta anexada com os valores de reajustes de preços do SEDIMA, do Laboratório de Doenças Parasitológicas e Parasitárias e para o Núcleo de Alimentos. Em seu artigo 3, ela revoga a 084 de 2007 e em 16 do 11, o secretário Molina encaminhou para a gente fazer o relato. Aqui eu trabalhei muitos anos no setor privado na área de laboratórios, né? Ao ver esses números, né, me surpreendeu a demora em fazer reajustes de tabelas. Né, 10 anos é algo absurdo. E aí, o que mais me chocou é que nós levamos praticamente um ano para decidir que vai mudar isso. Então, aqui deveria ser feito algumas coisas em relação a fazer correções anuais de serviços prestados para a UDESC para evitar essas defasagens, né, e ajustar aos valores de mercado. Considero que valores 10% abaixo do mercado, ele não afeta muito a concorrência com o setor privado, porque normalmente eles reclamam que a universidade faz preços mais baratos, e aí como eles pagam impostos, choram ao montão, mas esse valor de 10% a menos é um valor justo que normalmente o pessoal do setor privado não reclama, né? E essa correção de 32%, apesar de 81% de defasado, pode ser corrigido nos próximos anos lentamente e você atingir um valor real de mercado para os serviços da UDESC, não só do CAV ou talvez dos outros centros também que o prestam. Então, a gente fez a análise, né, e considera favorável esse aumento médio de 32%, né, que não estimula o pequeno proprietário, que é aquele que realmente necessita desses exames para fazer os serviços, prestar as suas assistências, e coloca, né, a UDESC assim como sendo um parceiro dessas pequenas propriedades. Então, eu sou favorável a essa correção de 32% e não do 81%. Obrigado. Em discussão. Desculpa. Mais alguém quer se inscrever? Palavra para o senhor Leonardo. Boa tarde. Meu posicionamento é favorável quanto ao relato, só que gostaria de perguntar aonde que está previsto aonde a cobrança de serviços da UDESC. São serviços prestados lá no CAV para as pequenas comunidades, são, laboratório. Extensão, né? Mas é uma tipo extensão, eu acredito que seja isso. Aonde que é previsto isso? Porque talvez outros centros gostariam de, poderiam também prestar serviço nesse sentido. Cada serviço desse é regulamentado por uma resolução específica. Tem outros centros que fazem, tá? O Cefid tem, por exemplo, quando aluga a piscina, que a gente já mexeu nos valores, acho que foi esse ano. Teve mais um centro também que passou um processo esse ano, acho que foi o próprio CAV, que eram as taxas do hospital veterinário, que a gente também reajustou esse ano. Então, na verdade, cada um desses laboratórios ou serviços, a gente acaba tendo uma resolução específica que determina, que a gente levanta os custos certinho, como é que a gente faz. Se tiver alguma coisa interessada, se tiver algum laboratório, a gente pode montar uma resolução específica para cada, né? Porque tem que dizer qual é o serviço, especificar, fazer, porque a gente não vai ter um em comum para todos, né? Os serviços são muito diferentes. E a receita reverte para o próprio serviço. O meu bloco até mostrando que é uma competência do CONSAD, né? Estabelecer taxas e emolumentos, propor normas para cobrança de serviços oferecidos à comunidade. É a competência desse conselho. Só para esclarecer, professor, eu recebi faz uma semana, viajei só segunda-feira que eu tive acesso a ele. Então, em função da experiência que a gente tem com análises, eu entrei em contato com a professora Sandra questionando, né, já que tínhamos a defasagem de 81% aí, como é que estaria o preço dos reagentes, como é que estaria a mão de obra. Ela disse que essa correção de 32 cobre os custos atuais que tem e ainda gera uma pequena margem para eles poderem investir em reagentes e coisas assim para novos serviços também. Tá? São rodados 2 minutos. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Obrigado. Quarto item da pauta é o processo 16.226, com a palavra do autor brasileiro Gilberto Zanucci.
Boa tarde. Este processo ele tem origem na Covest e solicita o pagamento dos professores efetivos por elaboração de questões para o vestibular de verão. Vou pular o histórico, vou direto para a análise, que o histórico não agrega nada. A solicitação está de acordo com todas as normas necessárias pela UDESC para sua aprovação. O pagamento deste tipo de serviço deve ser pago com recursos obtidos pelo vestibular, onde foram arrecadados R$ 965.470. O total a ser pago a estes 22 professores é de R$ 15.779,10, então tem recurso. Visto que o processo atende às normas desta universidade, que há recurso para o pagamento oriundo do próprio vestibular, meu parecer é favorável à aprovação. Obrigado. Em discussão. Então, a ver quem quer discutir em votação. Favorável, se não é isso, como estão. Aprovado. Processo 12.368/2017. Com a palavra o relator Haroldo Chambé. Boa tarde aos seus conselheiros. Trata-se de um processo 12.368/2017, que se refere à venda pela UDESC, através de um contrato de prestação de serviço, ao Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, de 3 vagas para o curso de Life Coach. E analisando o processo, está com a programação, está dentro da legislação vigente que permite esse tipo de prestação de serviço. Em vista desse valor, será cobrado do bombeiro ao preço de 3 vagas, a R$ 2.500 cada uma vaga, totalizando R$ 7.500 para os cofres da universidade. Portanto, tendo em vista a essa relato, sou de parecer a homologação do contrato número 277/217, firmado entre a UDESC e o Corpo de Bombeiro Militar de Santa Catarina. Obrigado. Em discussão. Pode se regressar. Mais alguém? Gustavo? Três vagas para coach. Três vagas para o Corpo Bombeiro. Para coach e coach. É, segundo a informação, tem que realmente a professora que vai iniciar o curso sugeriu no máximo 3 ou 5 vagas, que não ficaria meio... Tá. Fazer um esclarecimento. Na verdade, a gente tem o nosso programa de coaching para os servidores, para os alunos e para a nossa comunidade universitária. Tá? E na última seleção sobraram algumas vagas. Essas vagas foram... Ah, sobraram, né? Vendidas ao Corpo de Bombeiros, que fizeram uma seleção própria, e esse dinheiro ajuda a pagar o próprio projeto. Então, é uma forma de arrecadar e o projeto começar a se pagar. Ok? Vou dar 2 minutos, alguém se inscrever? Não havendo mais quem queira discutir. Quem quer se inscrever? Vou dar 2 minutos. Então. Não é exatamente uma discussão, mas eu queria elogiar esse programa que a universidade tem feito já há uns 2 anos. Tem capacitado os técnicos e tem surtido um efeito bastante elogiável e motivador. E a gente tem sentido o engajamento das pessoas que participam do programa. Então, queria deixar aqui meu elogio para o conselho. Obrigado. Obrigado. Mais rodada de 1 minuto. Encerrada a rodada de discussão. Em votação. Favorável à senhora de comissão. Aprovado. Processo 31/2017. Relator conselheiro Paulo Wilson Lima. Edson Lima, por favor.
Boa tarde a todos novamente. Processo 31/2017, origem setor de controladoria de convênios de recursos externos. Interessado, professor Marcos Tomasi. Assunto: minuta de termo de convênio 83/9966/2016, a ser celebrado com o FNDE, oriundo de emenda parlamentar do deputado Fabrício de Oliveira, cujo o objeto visa a aquisição de computadores e equipamentos para o laboratório de simulação do curso de Engenharia do Petróleo do SESF. Histórico. O processo foi aberto no SGPE em 16/1/2017. Em 9 de novembro de 2017, sou designado relator. Análise. O presente processo trata de convênio firmado entre a Fundação Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC, e o Fundo Nacional de Desenvolvimento de Educação, FNDE, cujo convênio prevê apoio financeiro destinado à compra de equipamentos para o laboratório de simulação para o curso de Engenharia de Petróleo do SESF, UDESC Balneário Camboriú. O convênio foi fruto de emenda parlamentar do deputado federal Fabrício de Oliveira, suplente do deputado federal Jorge Boeira. Prevê a aquisição de 46 microcomputador avançado, processador Core i7 ou superior, no valor de R$ 204.912, sendo R$ 193.530 a responsabilidade do concedente FNDE e R$ 11.410.12 contrapartida da UDESC. O processo está devidamente instruído com o encaminhamento do reitor com as justificativas, cópia dos ofícios 9/2016 e 28/2016 dos deputados federais Jorge Boeira e Fabrício de Oliveira, respectivamente. Termo de referência das despesas do trabalho, plano de trabalho, declaração de contrapartida da UDESC, via original do convênio, devidamente assinada pelo concedente e conveniente, e a publicação no Diário Oficial da União. A minuta do termo de convênio foi assinada e aprovada pela Projur. O processo está devidamente instruído, diante de todos os fatos relacionados acima e com a presente assinatura do termo de convênio, que através de um valor irrisório de contrapartida de R$ 11.410.12, o benefício ao curso de Engenharia do Petróleo tem com a aquisição dos computadores para o laboratório enorme. Esse relator vota da seguinte maneira. Após a análise do processo, sou de parecer favorável à aprovação da minuta do termo de convênio 83/9966/2016, a ser celebrado com o FNDE, oriundo da emenda parlamentar do deputado Fabrício de Oliveira, cujo objeto visa a aquisição de computadores e equipamentos para o laboratório de simulação do curso de Engenharia do Petróleo do SESF, UDESC. Obrigado. Em discussão? Então, alguém tem interesse em discutir? Em votação? Favorável, senhores. Como estão? Aprovado. SGPE, processo da pauta, 12.428/2017, relator conselheiro Jean Rodrigo Copalato. Boa tarde. Então, esse é o processo 12.428 de 2017, origem coordenadoria de projetos e inovação, interessado ao UDESC, assunto convênio. Então, eu vou direto para a análise. O presente convênio, decorrente do programa cadastrado no SICOMV sobre o número 849.323 de 2017, referente ao projeto Passos do Senhor, Devoções Religiosas, Apropriações Urbanas e Patrimônio Cultural em torno da procissão Senhor dos Passos em Florianópolis, que tem como objeto pesquisa para complementação de instrução de processo de registro da procissão do Nosso Senhor dos Passos, manifestação religiosa que ocorre em Florianópolis. A Fundação Universidade do Estado de Santa Catarina, na condição de conveniente, participará com uma contrapartida financeira no valor de R$ 12.000,00, que será integralmente destinada ao pagamento de bolsistas,
cujos atuarão no suporte às atividades desenvolvidas por meio deste convênio, sendo que a contrapartida do Instituto Histórico e Artístico IPAM será no valor de R$100 mil. A vigência deste termo de convênio é de 8 meses contados a partir da publicação do respectivo extrato no Diário Oficial da União, podendo ser prorrogado mediante termo aditivo. E levando em conta, né, que esse processo, esse convênio, atende à Lei 8666 de 2013, mais especificamente o seu artigo 116, que trata de convênios, e que esse processo já passou pela Projur, cuja emitiu parecer jurídico favorável, porém, observando que, de acordo com a Instrução Normativa número 1 de 2014, em seu artigo 4º, consta que os processos recebidos na Proplan serão registrados, né, como esse processo corresponde à alocação de recursos da UDESC, deve passar pela Proplan, porém não foi observado esse trâmite nesse processo. Contudo, nele consta a declaração de disponibilidade da contrapartida financeira assinada pelo reitor, né? Então, diante do exposto, e por ser um valor de pequeno vulto, que corresponde a R$12 mil de contrapartida da UDESC, e o mérito por ser um convênio também é de interesse da instituição, então, diante do exposto, este relator é favorável à homologação do convênio celebrado entre o Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico e a UDESC. Obrigado. Em discussão. Mais alguém? Com a palavra. Eu queria saber do que se trata, do que a UDESC vai ser um instituto. Entendi. Se inscrevam aí, vem aqui. Né? Se vocês ficar muito assim, né, a gente vai ficar. Aí vamos escrever tudo certinho, tá? Pode ir. Sim. Deixa eu só pegar aqui. O projeto, né, ele... Deixa eu só me pegar aqui, né? Pesquisa é uma atividade, assim, de cunho histórico, de... Conforme indicado, deixa eu só pegar aqui bem, bem certo, né? Tem a justificativa aqui, né? Assim, eu não sou especialista na área, pelo que eu li, né? Para mim está tudo ok, né? Mas para mim resumir em poucas palavras é mais complicado, então eu vou acabar lendo. Né? Formalmente institucionalizado no primeiro semestre de 2008, tem o LabPAC, que teve a sua criação ligada às necessidades das disciplinas de prática curricular, Patrimônio Cultural 1 e 2, no curso de graduação de História da UDESC. Então foi criado um laboratório ligado à área de história, né? E o objetivo desse projeto: complementar, atualizar e finalizar a instrução técnica elaborada pelo IPAM na forma de dossiê referente à procissão do Nosso Senhor dos Passos, para que a referida procissão possa vir a ser apreciada e eventualmente reconhecida por meio de registro em nível federal como patrimônio imaterial brasileiro. Aí tem os objetivos específicos, que é uma série de objetivos, né? Eu não sou especialista na área de história, mas para mim o mérito a princípio parece ok, né? Até deve ter passou pelo, né, pelo respectivo, né, digamos assim, pela, não sei se passa pela direção. Passou pela direção do centro, da centro, né, de história. Isso, de história. Aí, né, então o mérito em si eles que analisam, né? Nós analisamos mais o impacto financeiro. Então, como para mim o mérito está ok, Está todo detalhado aqui, né? Não vou me estender analisando cada ponto, mas em questão da alocação de recursos, me parece plausível, né? Como é R$12 mil de contrapartida da UDESC e R$100 mil do IPAM. Ok. Parece que, na verdade, o mérito foi analisado ali pelo Departamento Histórico, que está ligado a um projeto do Departamento. Vou dar os 2 minutos. Alguém quer se inscrever? Não havendo mais quem queira discutir, em votação, favorável à primeira comissão, aprovado. 18º processo, 4104, conselheiro Alfredo Balduino, com a palavra. Passa, Murilo. Segundona, né? Já vamos.
Boa tarde, senhoras e senhores. Processo 041-04-2017 é um termo de cooperação entre a ESAG e a Fundação ESAG e a UDESC. Fundação ESAG e a UDESC. Foi aberto esse processo em 6/4/2017, abril de 2017, encaminhado à reitoria fazendo essa solicitação. Em 21/11, encaminhado esse relator para aparecer. O termo de cooperação, ele pede, solicita essa parceria entre a UDESC e a Fundação, segue todos os acordos, todas as normativas da UDESC vigentes atualmente, e somos favoráveis à aprovação desse referido processo. Obrigado. Em discussão? Não havendo quem queira discutir. Bravo. Mais alguém? Não está bom aí no fundo? Então, faz questionamento. Nesse quanto no anterior, né, fica a dúvida para a gente analisar a aprovação, o voto, o que, que se trata essa parceria entre o UDESC e a Fundação UDESC. Tem algum exemplo claro do que será feito, quais as atividades propostas, né, para esclarecer melhor? Nos autos do processo... Deixa eu passar a palavra para vocês. Nos autos do processo... Ele deixa claro que todo objeto desse processo, ele será referenciado por um plano específico para a ação a ser desenvolvida. A solicitação aqui principal, ou como objeto talvez, né, que seria a dúvida. Na verdade, a gente passar no site rapidinho. Mas eu estou até achando estranho que esse processo está passando aqui, porque se não tem impacto financeiro com relação a esse tipo de proposta, como o governo que eu acho, vai vir passar aqui, porque não é... Não, mas ele tem aqui... Não, então, se... Oi? Não, na verdade, a gente... Então, gostaria de dar uma olhada nesse processo de fazer vistas, o relator. Daí eu vou ver com mais cuidado para ver se ele foi classificado da forma correta para trazer para cá. Só deixa eu... Processo em vistas, para a gente discute. A gente fez o segundo da rodada, a gente pediu vistas, agora seguimos para o próximo processo. Processo em vistas, sobre o Renato Seco. Mas ele pediu vista sempre que o relator que estava para falar. Mas eu posso falar o que é. Mas
Depois, se vocês quiserem fazer ele falar, a gente vai pedir vistas, a gente só vai perder mais tempo, mas pode ser, pode falar que depois vai ver as vistas. Mas acho que cabe esclarecimento para ele, pelo menos, né? Acho que fica elegante, né? É a exploração de laboratórios, os laboratórios utilizados pela ISAG. O trabalho com os jogos da empresa ISAG, né, da ISAG, e a atualização de sistema de índice de preços. Então, são ações que não geram impacto financeiro para a reitoria. Você está em vista, depois a gente, o SOPSEC vai olhar e fazer o relato na próxima reunião. 19º processo da pauta, 10.785/2017. Relator conselheiro Luiz Fausto, com a palavra. Boa tarde a todos. Então, esse processo, ele trata-se de solicitação de formalização de parceria entre a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, UTFPR, e a UDESC para desenvolvimento de pesquisa científica. Não vou me ater ao histórico, só comentar que ele iniciou em 31 de julho com documentação encaminhada pela UTFPR para a UDESC, solicitando a formalização dessa parceria e com todos os trâmites internos de documentação. Então, vou para a análise. O processo trata-se de formalização de acordo de cooperação técnica-científica entre a UDESC e a UTFPR Campus Campo Mourão para desenvolvimento de pesquisa científica intitulada Um olhar sobre as aulas de matemática de um curso técnico integrado em informática com um aprendiz autista, a ser desenvolvida pelas servidoras Claudete Carnim, da UTFPR, e Silvia Terezinha Frisarini, da UDESC. O presente acordo vigora desde a data da assinatura, 30 de outubro de 2017, até 21 de dezembro de 2019. Os detalhes e as condições de execução do projeto de pesquisa constam no plano de trabalho presente nesse processo. As despesas decorrentes da execução deste acordo serão custeadas por cada partícipe, quer no que se refere à interveniência de suas equipes técnicas, quer no uso de seu material e equipamento, não havendo transferência de recursos financeiros entre as instituições partícipes. O acordo de cooperação entre as instituições e o plano de trabalho do projeto de pesquisa não prevê o uso de recursos financeiros da UDESC, exceto a alocação de 6 horas semanais para a pesquisadora Silvia Terezinha Frisarini. O Estatuto da UDESC, no seu artigo 24, inciso 15º, estabelece que compete ao Conselho de Administração homologar os acordos, convênios e contratos celebrados com órgãos do poder público ou entidades de caráter privado que envolvam alocação de recursos. O presente convênio preenche todos os aspectos legais definidos na Lei 8666/93, mais especificamente no seu artigo 116 e na Instrução Normativa 01/2014 da PROPLAN. Foi recomendado pela Procuradoria Jurídica da UDESC e teve seu extrato publicado no Diário Oficial da União. Então, o voto do relator é favorável à homologação do Acordo de Cooperação Técnica Científica entre a UTFPR e a UDESC para o desenvolvimento da pesquisa científica intitulada Um Olhar sobre as Aulas de Matemática de um Curso Técnico Integrado em Informática com um Aprendiz Autista. Em discussão. Então, ele quer discutir em votação. Favorável à comissão, aprovado. Então, vamos repescar o processo. Vamos retomar o processo 14.009/2016. Relator conselheiro Mário Ezequiel, com a palavra. Boa tarde a todos. Então, o processo 14.009. Tem origem na Direção-Geral do SEAD, interessado ao professor Davi Daniel Silva. O assunto é a proposta de criação do departamento no SEAD, o Departamento de Educação Científica e Tecnológica. Eu vou ler o histórico aqui, que temos informações. Esse processo vem de 2016.
Em 4 de agosto de 2016, a Direção-Geral do SEAD nomeia Comissão para Estudo e Proposição de Novo Departamento e sua Nomenclatura. Em 22 de agosto de 2016, em reunião extraordinária do Departamento de Pedagogia à Distância, é aprovada por unanimidade a proposta de criação do Departamento de Educação Científica e Tecnológica, bem como a listagem de professores do Departamento de Pedagogia à Distância que iriam compor o novo departamento. Em 29 de agosto de 2016, a proposta é aprovada por unanimidade pelo Conselho de Centro do SEAD. Em data não determinada, é anexado ao processo uma cópia da Comunicação Interna 335 de 2017, da PROEM, solicitando manifestação com relação ao artigo 273 do Regimento Geral da UDESC. Artigo 273, só para relembrar, aquele artigo que diz que o centro tem que ter 2 departamentos, pelo menos, e 50% de professores doutores e tal. Em 6 de setembro de 2017, é anexada ao processo a Comunicação Interna 021 de 2017 do RH do SEAD, com listagem dos docentes e respectivas titulações, quais são doutores, mestres e quais estão fazendo doutorado. Em 20 de setembro de 2017, é anexado o parecer técnico da coordenadora de movimentação docente da PROEM, senhora Fernanda Kirten. Em 29 de setembro, a pró-reitora de ensino, a professora Soraya Cristina, convalida o parecer da Comodo. Em 25 de outubro, é anexada a instrução técnica da PROPLAN e o processo é encaminhado à Secretaria do Conselho Superior. Em 9 de novembro, o processo é aprovado no CONCEP. E em 16 de novembro, o processo é despachado por este conselheiro para proceder com análise e relato no CONSAT. Então, análise. Esse processo trata da criação do Departamento de Educação Científica e Tecnológica, no SEAD, em caráter carreiro-centro. Atualmente, o SEAD possui 3 cursos de graduação: licenciatura em Pedagogia, licenciatura em Informática e licenciatura em Ciências Biológicas, e apenas o Departamento de Pedagogia à Distância para administrar esses 3 cursos. Com a criação do novo departamento, o curso de licenciatura em Pedagogia seria administrado pelo atual departamento e os cursos de licenciatura em Informática e licenciatura em Ciências Biológicas seriam administrados pelo novo departamento. A criação do novo departamento é legitimada pelo Regimento Geral da UDESC, que em seu artigo 73 normatiza que o departamento carreiro-cêntrico será constituído quando da existência de curso de graduação. Ainda no Regimento Geral, segundo o artigo 54, inciso 1º, os centros devem ser compostos por pelo menos 2 departamentos carreiro-cêntricos. E segundo o artigo 273, os centros existentes na data de promulgação deste Regimento Geral, que não atenderem os critérios previstos no artigo 54, terão prazo de 15 anos para se adequarem ao referido artigo. Conforme discutido e aprovado em reunião do Departamento de Pedagogia à Distância, 7 professores mostraram interesse em serem transferidos para o novo departamento, compondo assim o seu colegiado pleno. A proposta também solicita a criação de uma função de confiança, FC05, referente à chefia de departamento. Segundo o artigo 75 do Regimento Geral da UDESC, a criação de departamento será feita mediante a proposta fundamentada do centro, aprovada pelo CONSUNE, ouvidos o Conselho de Centro de Origem e o CONCEP. Este processo já foi aprovado no Conselho de Centro, do SEAD, e também no CONCEP. Porém, segundo a Instrução Técnica PROPLAN, número 75 de 2017, a função de confiança FC05 irá gerar um incremento de despesas de R$ 27.871,55 no período de 12 meses, isso incluindo o FC, o abono de férias e o 13º salário. Devido a essa despesa, esse processo foi então encaminhado para este Conselho Superior. Cabe ainda observar que esta instrução técnica não inclui despesa com secretária de departamento e nem contratação de professor colaborador para compensar uma possível redução de carga horária do professor que assumirá a chefia. Mas, conforme a comunicação interna número 058 de 2017 da Direção-Geral do SEAD, a criação deste novo departamento não exige contratação de professores,
ou técnicos universitários, além do pessoal que o SEAD já precisa atualmente. Em função da legitimidade da criação do novo departamento e em função da exigência do artigo 273 do Regimento Geral da UDESC, este relator lhe parecer favorável à criação do novo departamento. O voto do relator favorável à criação do Departamento de Educação Científica e Tecnológica no SEAD. Em discussão? Não há mesmo interesse de discutir. Em votação? Favorável à comissão. Aprovado. Encerramos a nossa ordem do dia. Vamos escrever para comunicações pessoais. O senhor Leonardo, que se vê. O senhor Modro. Mais alguém? Sou Leonardo, será que eu coloco? É só um comentário com relação a esse processo que está sendo relatado pelo professor Balduino. Eu queria pedir desculpas que eu me atravessei. Eu não adotei o procedimento normal, que seria o normal, seria terminar a resposta. Acho que o Haroldo estava me perguntando as perguntas feitas aqui pelos conselheiros. E eu acabei me atravessando, então eu queria pedir desculpas. Na verdade, causou estranheza, que era um processo que não deveria ter ônus, não deveria estar aqui. Então, o que eu me comprometo é de fazer um relato com relação a esse esclarecimento, trazer na próxima reunião do Gonçalves para todo mundo voltar mais tranquilo. Tá legal? Também queria fazer um comentário geral com relação à qualidade dos pareceres que foram feitos aqui hoje. Percebi vários de vocês que se dedicaram aí a escrever os relatos, a estudar e realmente no número. Foi muito bacana, eu vi assim um bom nível de debate com relação ao nível dos pareceres. Né? Muitíssimo obrigado. Um outro com a palavra. Boa tarde. Na verdade, é só parabenizar a ação que a reitoria capitaneada pela PROEX, né, realizou no final de semana, que foi os jogos. Então, eu acho que foi um momento muito bacana de integração e parabenizar especialmente lá a equipe do CEPLAN, que éramos somente em 8 servidores e, mesmo assim, com a participação muito ativa desses 8, a gente conseguiu se sagrar campeão aí nos jogos. Então, fazer o convite aí para todo mundo ano que vem e, quem sabe, a gente tentar o bicampeonato. Né? Vamos lá. Esse plano já do super-homem deve ficar difícil competir. Obrigado, doutor Montijo. Voltando à questão dos convênios, só para não ficar pulga atrás da orelha, a mesa me corrija se eu estiver errado. Convênio é só para estabelecer regras gerais, aproximação entre as organizações, regras gerais, como vai ser feito, como vai ser tratado, quais são as responsabilidades. A partir de aprovado o convênio, você apresenta projetos e ações que correspondam, que sigam as regras do convênio. É só isso. É por isso que o convênio não especifica o que vai ser feito. Ele só especifica como as partes vão se tratar e quais são as responsabilidades. Ok? Se tiver errado, não, assim, professor, está em vistas porque se veio dessa forma é um erro de caminhamento. Convênios, geralmente, que não tem nenhum impacto financeiro, eles não vêm para cá. Eu geralmente já devolvo antes de mandar para cá. Geralmente, os convênios que vêm para cá, eles têm que ter alguma alocação de recurso, seja um recurso humano de 6 horas, como teve no último convênio que a gente viu. Né? Alguma alocação direta tem. Sim. Então, ou tem alguma alocação direta, ou foi encaminhado errado. Tá? Porque a gente geralmente os guarda-chuva a gente não encaminha porque a análise fica muito genérica. Tá. Né? A gente só encaminha quando tem algum recurso envolvido, humano ou financeiro. Tá? Ok. O primeiro convênio eu não tenho investimento. O segundo eu tenho, é simplesmente estabelecimento de regras. Então, provavelmente foi um encaminhamento equivocado. Encerrada a sessão. Muito obrigado a todos.